motivo? 2 anos tentando engravidar e nada. A Thalita aproveitou que estava vindo de São Paulo para Manaus e se consultou com um curandeiro do Centro de Medicina Indígena da Amazônia, inaugurado essa semana no centro de Manaus. Estou procurando engravidar já faz algum tempo, né, tendo dificuldades, e procurei outros médicos também, né, não indígenas, ocidentais, e sei que eu não tenho nenhum problema. Um projeto pensado há 10 anos. Aqui, os tratamentos são feitos com o conhecimento dos próprios indígenas, utilizado nas aldeias. Nós temos uma epistemologia ou uma ciência e conceitos sobre saúde, conceitos sobre tratamentos, conceitos sobre doenças, do nosso jeito, nosso modo. O curandeiro Manuel Lima é da etnia Tuiuca, em São Gabriel da Cachoeira. Grande conhecedor das terapias. O idealizador do projeto, João Paulo, fala sobre os tipos de tratamentos que podem ser realizados aqui. Menos cirurgia e acidentes. Né? E todas outras doenças, por exemplo, dor de cabeça, náusea, depressão, doença da pele, né? Doença do útero, doenças urinárias, dores musculares, né? A infertilidade feminina. O tratamento é feito de duas formas. A técnica Bassessé, que é uma espécie de benzimento onde são ativados os elementos de cura contidos nos vegetais e animais, seguido da indicação de medicamentos naturais. O centro, localizado na rua Bernardo Ramos, está aberto de segunda a sexta-feira, de 9 horas da manhã a 1 da tarde. O valor da consulta custa apenas R$ 10.